contratação de Marcos Kiviek foi anunciada no fim do ano passado, mas o primeiro treino só foi realizado nesta segunda-feira. Ele chega a Bauru em um momento decisivo, no meio do campeonato que reúne a elite do vôlei nacional. Dos 14 jogos disputados nesta temporada da Superliga, o time de Bauru sofreu 9 derrotas e conquistou 5 vitórias. A última delas na sexta-feira passada contra o São Bernardo. Com esse resultado positivo, a equipe agora ocupa a 8ª posição na tabela. Por isso que Kiviek tem o desafio de reorganizar a equipe para se manter no G8 e chegar às quartas de final. Com um elenco grande à disposição, a escolha de quem entra em quadra, segundo ele, vai seguir o critério da dedicação. Tem o lado ruim da história, de eu estar chegando no meio do trabalho, e tem o lado bom também, que é eu não tenho compromisso com ninguém. Então eu deixei bem claro para elas que elas vão se escalar. O time que vai jogar é o time que vai treinar, é o time que está treinando. Quem está treinando para jogar. Se você treinou mal, eu não treino o time titular, time reserva, eu treino o elenco. Todo mundo tem que estar preparado para jogar em qualquer momento. Se for entrar para jogar um ponto, que seja o melhor ponto da sua vida. A levantadora Ana Thieme integra a equipe desde o início da temporada. Ela, que já defendeu a seleção brasileira, acredita que a vinda do treinador pode mudar o cenário da competição. Ele é um cara experiente, né? Ele já trabalhou com a seleção brasileira antigamente, ele teve passagem lá. Ele trabalha em uma seleção nacional, né? Então acho que ele tem bastante para contribuir com a gente. E o astral, né, da equipe, eu acho que é uma coisa nova, é um estilo novo de trabalho, então acho que isso soma bastante para a equipe. Outra característica importante de Kiviek é o trabalho intenso com a defesa, o que deve ajudar a equipe a compensar o saldo de derrotas do início do campeonato. Eu sempre trabalhei em equipes que precisavam mais dessa parte, foi uma parte que eu sempre me interessei muito em sistema defensivo. Então, eu acho que eu gosto de trabalhar bastante com volume de jogo e essa filosofia que a gente vai tentar implantar na equipe. Mais uma equipe mais solidária, mais voluntariosa. É mesmo que as meninas vão precisar já nesta quarta-feira, quando enfrentam a equipe Rio do Sul na primeira partida em casa. A veterana Camila Adão está confiante. Há 2 anos acompanhando a evolução do grupo, a levantadora tem a receita para sair com a vitória. Rio do Sul é um time novo, mas que as meninas estão com muita confiança, né? E a gente tem que entrar com tudo, tem que sacar bem. Eu acho que a torcida é muito importante aqui dentro do ginásio. E fazer o que o Marquinhos está pedindo para a gente, que é jogar dando o máximo, 150%. E eu acho que a gente vai recuperar nossa confiança e tem tudo para ganhar. Além de melhorar o desempenho ao longo da Superliga, Kiviek tem ainda a missão de formar a base do vôlei feminino em Bauru, um trabalho a longo prazo que ele vai ter que conciliar com os treinos da seleção da República Dominicana, que comanda desde 2008. Mas ele garante, estará por inteiro nos dois projetos. Os calendários não se interferem, não se interpõem, são distintos, acaba o torneio de clubes, começa o torneio de seleção, então para a gente não vai atrapalhar em nada o meu trabalho lá. E também não vai atrapalhar em nada o meu trabalho aqui em Bauru. Eu não seria desonesto a esse ponto de falar com eles, olha, eu aceito e vou me dedicar 50% só aqui porque o meu trabalho é lá. Não, pelo contrário, eu estou 100% no projeto de Bauru.